Prezados companheiros, queridas companheiras, todos vocês que nos acompanham aqui na Rede da Resistência, sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas. Sempre é um prazer receber vocês aqui nesse canal, nesse espaço, que é um espaço que só existe graças a vocês, né? Só existe graças a essa nossa interação, essa nossa parceria, que para mim ela é muito importante. É muito importante, ela é muito significativa. Né? Quero pedir a vocês que possam me informar a cidade da onde acompanha a nossa transmissão. E aqueles que eventualmente ainda não curtiram, não compartilharam, não deram like, por favor, podem dar um like, podem, né? Eu quero dizer para vocês que eu estou muito impactado, né? Estou muito impactado porque eu já conversei com vocês sobre isso ontem. Mas cada vez que eu abro o meu Facebook pela manhã, eu fico receoso. Fico receoso das coisas que eu vou ler. Por incrível que pareça, companheiros e companheiras, o meu Facebook, cada dia que passa, ele está mais parecido com um obituário. Cada dia que passa, o meu Facebook está mais parecido com um obituário. Porque o que eu mais vejo no meu Facebook, meus queridos companheiros e companheiras, são pessoas que eu quero bem, são pessoas amigas, anunciando que perderam alguém, anunciando que alguém da família foi para a UTI, anunciando que acabou sendo contaminado pelo vírus. Meu querido Jarcy de Terra, quando não são as próprias pessoas que eu tenho como amigos ou amigas no Facebook, que alguém está postando que aquela pessoa está entubada, que aquela pessoa perdeu a vida. Então, gente, eu acho que nem a pessoa mais pessimista entre nós, nem mais pessimista entre nós, poderíamos imaginar que em março de 2021, estaremos vivendo um momento como esse. Eu me recordo que no dia 13 de março do ano passado, eu estava em Chapecó, Santa Catarina. E eu fui para o estado, e eu fui depois a Chapecó, e nós tínhamos uma agenda do Lula, no dia 18 de março do ano passado, o Lula estaria no Rio Grande do Sul, ele participaria de um ato com o MST para a abertura da colheita do arroz orgânico em Nova Santa Rita. E eu me recordo que, quando eu fui para Chapecó, eu fui numa sexta-feira, de avião até Chapecó. Depois, na sexta, eu acabei indo a Erechim, a Centenário, a outros municípios da região, e voltei a Chapecó no sábado. Na sexta-feira, quando eu estava indo para lá, o avião fez escala em Campinas. Era um voo da Azul. Brasília, Campinas, Chapecó.
E quando o avião fez a escala em Campinas, eu conversei com o presidente Lula. Vejam vocês. Isso foi no dia 13 de março do ano passado. No dia 18, estava marcada a ida do Lula para o Rio Grande do Sul. Quem poderia imaginar, meus queridos companheiros e companheiras, quem poderia imaginar entre nós que um ano depois nós estaríamos vivendo essa situação? Que o mundo estaria vivendo essa situação e que nós, particularmente o Brasil, e que nós, gaúchos e gaúchas, estaríamos vivendo algo semelhante, algo parecido com o que nós estamos vivendo. Hoje eu vi uma hashtag que eu gostei muito dessa frase. É proibido chamar o genocida de presidente. É proibido chamar o genocida de presidente. Eu gostei muito dessa chamada. É proibido chamar o genocida de presidente. Pode colocar aí o Bolsonaro genocida, pode colocar aí proibido chamar o genocida de presidente. Não. Chegou um determinado momento, ali por setembro, outubro do ano passado, que nós vivemos uma situação, uma impressão de que nós tivéssemos derrotado a doença. Não. Chegou um determinado momento que nós tínhamos a sensação que a doença tinha sido derrotada. Agora, a grande questão, né? A grande questão é que no Brasil inteiro, nós estamos pagando muito caro pelas escolhas erradas que nós fizemos. Essa é a verdade. Infelizmente, essa é a verdade. Enquanto nós assistimos o mundo inteiro avançando no combate à doença, o mundo inteiro vacinando, os governos tendo políticas claras de enfrentamento da doença, né? Quando nós assistimos o mundo inteiro, nós temos no Brasil um governo que é aliado da doença, que é o responsável pelo genocídio. O responsável pelo genocídio. Infelizmente, companheiros e companheiras, a situação que nós estamos vivendo hoje, preço que o povo brasileiro paga por ter colocado na presidência da República um imbecil, um inepto, um irresponsável. A partir do momento que o governo começa, e aí caras como Osmar Terra e outras figuras, começam a construir um discurso e que essa doença era o vírus, eles gostavam de chamar do vírus chinês. O vírus chinês é uma gripezinha, o vírus chinês é um resfriadinho. Né? Isso aí é uma bobagem, isso é uma histeria da mídia, isso é coisa de marica. Né? Qual é o problema? Não sou coveiro? E daí todo mundo morre? Quando nós começamos a ter um presidente da República que conduziu o Brasil com esse discurso, nós já poderíamos imaginar a tragédia que se anunciava. Né? A tragédia que se anunciava. Ao invés de preparar a indústria nacional para fabricar equipamentos de proteção individual, o Bolsonaro preferiu foi brigar com a China, brigar com a Índia, fazer acordos internacionais para comprar insumos, para produzir vacina na Fiocruz, no Butantan. O Bolsonaro foi fazer bravata. Não compro nada que venha da China.
não quero isso, não quero aquilo, brigou com a Índia, brigou com a China, brigou com a Rússia. Enquanto o mundo inteiro, os governantes começaram a procurar os laboratórios para fechar parcerias, o Bolsonaro dizia: eu não vou procurar ninguém. Eu não vou procurar ninguém. Se alguém quiser vender para o Brasil, que venha atrás de nós. Não é assim que os vendedores fazem? Quem tiver interesse em vender para o Brasil, que venha aqui. Eu não vou sair atrás de remédio, eu não vou sair atrás de vacina. Minha querida amiga Yara Pinto. Né? É isso. É isso. Né? Então, meus queridos companheiros e companheiras, nós estamos pagando o preço por ter colocado na presidência da República, em pleno século XXI, uma pessoa que nega a ciência. Alô? Então, meus queridos companheiros e companheiras, a verdade é uma só. E a Rose está contando aqui. Olha a Rose. A Rose, ela está falando uma coisa que eu tenho dito. Uma coisa, rapaz, uma coisa é a pessoa ter votado no Bolsonaro. Ah, eu votei no Bolsonaro, eu não sabia quem era o Bolsonaro. Infelizmente, eu acabei sendo induzida pelo pastor. Ah, eu acreditei, eu escutei na rádio, eu não sabia que era o Bolsonaro. Né? Ele nunca foi nos debates, então eu não tinha como eu saber. A Globo poupou ele foi lá dizer que a família dele era tudo gente honesta, a Globo nunca disse nada, não investigou. A mídia fez corpo mole. A mídia que sabia que era o Bolsonaro não falou nada, eu acabei votando no Bolsonaro, hoje eu tenho vergonha, eu me arrependo. Gente, se o cara chegar para mim com humildade, olha, gente, eu sei que foi uma loucura, eu sei que foi um absurdo, votar no Bolsonaro é uma coisa que eu me arrependo todos os dias. Eu acho que se a pessoa chegar com esse papo, gente, com esse discurso, a gente tem que acolher a pessoa. Nós temos que acolher. Porque eu acho que muitas pessoas votaram no Bolsonaro de boa fé. Mas hoje em dia, gente, ninguém mais tem dúvidas sobre quem é o Bolsonaro, quem é a família do Bolsonaro. Hoje todo mundo já sabe. Então, uma coisa foi ter votado no Bolsonaro. Outra coisa é hoje em dia. Depois de tudo que aconteceu, depois de tudo que esse cara fez, a pessoa ainda se declarar: eu acredito no nosso mito. Eu apoio o Bolsonaro, eu defendo o Bolsonaro. Essa pessoa, gente, que faz isso hoje em dia, é uma pessoa que é cúmplice. Não tem outra palavra. Não tem outra palavra. Você, camarada, você que até hoje continua se declarando apoiador, você que continua dizendo bobagem, dizendo que é bobagem andar de máscara, que isolamento social não serve para nada, que o bom é a imunidade do rebanho, que o negócio é tomar cloroquina, você é cúmplice do genocídio que o Brasil está vivendo. E a conta é muito alta. E a conta chega. A conta chega. E a conta é muito alta. Que quando uma pessoa dessas perde alguém da família, quando uma pessoa dessas percebe a conta batendo na porta da sua casa, ela se dá conta do que ela fez. Ela se dá conta do que ela fez. Nós, que votamos no Haddad, nós que denunciamos o Bolsonaro, evidente que nós estamos aqui sofrendo, né? Vendo os amigos, as amigas, as pessoas próximas perderem a vida. Claro que nós estamos aqui com o coração corroído. Mas o pior, gente, o pior é alguém que votou no Bolsonaro.
que perdeu um filho, que perdeu uma filha, que perdeu um amigo. Aí tu imagina, porra, eu ajudei a botar esse cara na presidência da República. Aí perdendo a minha família, tô perdendo as pessoas que eu quero bem. Isso tira, inclusive, isso cria até um sentimento de culpa nas pessoas. Sentimento de culpa. Né? Porque a pessoa, de certa forma, sabe que ela ajudou por causa do ódio, por causa do ressentimento, por causa da inveja, por causa da vaidade, ela ajudou a colocar na presidência da República essa quadrilha. Essa quadrilha. Então, quando a pessoa é tomada por esse sentimento, é uma coisa muito negativa. A Osana pergunta: cadê o impeachment? Minha querida Osana, para a gente poder fazer um processo de impeachment, tramitar na Câmara, o Bolsonaro precisa somente de 171 votos. 171. Com 171 votos, ele barra o impeachment. Ele barra o impeachment. O Arthur Lira, para você ter uma ideia, teve 369 votos favoráveis. 369. Então, para que nós possamos fazer o impeachment tramitar, nós precisamos fazer com que na sociedade exista um sentimento claro de que não tem saída. Não tem saída para a crise sanitária, não tem saída para a crise econômica com o Bolsonaro na presidência da República. E eu escrevi sobre isso hoje. Eu escrevi sobre isso hoje, meu caro Valmir Ramos. Eu escrevi sobre isso hoje. Eu tenho uma sensação, eu tenho uma impressão, eu tenho uma sensação de que a sociedade brasileira está mudando de atitude, que o Brasil está se levantando. O medo, né? A tristeza se transforma em indignação. O medo, a tristeza se transforma em indignação. Indignação diante O medo se transforma em indignação. Leandro Rocha, Pimenta, o PT foi surpreendido em 2018 pelas redes sociais. Quer ser surpreendido em 2022 novamente? O PT tem que investir nas redes sociais. Você está coberto de razão, Leandro. Você está coberto de razão. É por isso que eu tenho conversado bastante sobre isso dentro do partido, tenho conversado com o Leonardo Estopa, tenho conversado com outros blogueiros, vários blogueiros. Nós precisamos pensar muito a nossa estratégia, a nossa política para as redes sociais. Você está coberto de razão. O medo se transforma em coragem para lutar, minha amiga Yara Pinto. Uma frase muito bem colocada. Se transforma em coragem para lutar. Você está coberta de razão. Você está coberta de razão. O Baldo? Ô, meu amigo Baldo, Lula precisa falar mais nas redes, é verdade. O Baldo, você tem que voltar lá no YouTube, Baldo. Você tem que voltar lá para se reinscrever no nosso canal. Aconteceu alguma coisa lá que você não está mais como membro do canal, Baldo. Hã? Precisamos de ti lá. Pessoal que nos acompanha pelo YouTube, gente. Pessoal que nos acompanha pelo YouTube, né? Por gentileza, o amigo Baldo, vocês que nos acompanham pelo YouTube, façam a gentileza de se inscreverem como membros. Como membros, né, do nosso grupo do canal. Você tem que ser membro do grupo do canal, né, participar do nosso grupo do canal. Tá aí o link. Estou botando o link aí, ó. Link para ser integrante do canal.
Isso aí, o Baldo. Tá aí o Baldo, rapaz. Tá aí o Baldo. O Baldo tá aí. O Baldo voltou. O Baldo voltou. Valeu, Baldo. Muito obrigado. Muito obrigado. O Baldo voltou. O Baldo voltou. Renata, tem que dar um jeito de fazer, Renata. Tem que dar um jeito de fazer, né? Aí é o seguinte, gente. A Vera Leão já é, ó, a integrante do nosso canal, mano. Olha o Baldo aí, olha eu aí, diz o Baldo. Tá aí o Baldo, rapaz. Muito obrigado, Baldo. Muito obrigado. Muito bem, companheiros e companheiras. Estamos aí iniciando mais uma jornada, né? E vamos cada vez mais continuar fazendo a nossa parte, né? Beleza, Baldo? Foi erro meu. Um abraço, meu irmão. Grande, grande abraço para vocês. E até a vitória.